Olá, crianças! Tudo bem com vocês? A tia Carol está aqui para ensinar vocês o som das letras. Vocês sabiam que a letra tem som e ela também tem nome? Quer aprender? Então vem para a sala, vem aprender com a tia Carol. Vamos lá? Essa é a letra A. O nome dela é A e o som dela é A. A de quê? A de abelha. Muito bem. Essa é a letra B. O nome dela é B. O som dela é B, B, B. B de bola. B de bola, baleia. Essa é a letra C. O nome dela é C. E o som dela são dois. O primeiro é de cachorro, cavalo, coelho. E o segundo é cenoura, cebola, circo. Essa é a letra D. O nome dela é D. E o som dela é D, D, D. D de dente, D de doente, D de dado. Essa é a letra E. E de elefante, de estrela. O nome dela é E o som dela são dois também. É um som agudo e um som grave. Vamos fazer comigo? E. Você viu? Subiu, desceu. Sobe, desce, Essa é a letra F. O som dela é F de faca, F de fada, F de folha. Essa é a letra G. O som dela são dois. G, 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 G de gato, G de gota, G de guto. E o outro som é J, J, igualzinho da letra J. J de gelo. Essa é a letra H. Ela não tem som, só que ela é bem forte. Quando ela se junta com as vogais, ela se torna o som das vogais. Essa é a letra I. E o som dela é I. I de ilha, índio, igreja. Essa é a letra J. O nome dela é J. O som dela J, J, J. J de jornal, Joaninha. Essa é a letra K. O som dela é igual ao da letra C. O nome dela é K e o som é K de kiwi. Essa é a letra L. L de leão. O som dela é L, L, L. Leão, leoa. Essa é a letra M. O som dela é M de macaco, M de mulher. Essa é a letra N. O nome dela é N e o som dela é N, N, N. N de navio. Essa é a letra O. O. O nome dela é O. O de ovelha. O de ovo. Essa é a letra P. O som dela é P, P, P. O nome dela é P. P de pintinho, parquinho. Você gosta de parquinho, né? Essa é a letra Q de queijo. O som dela é igual da letra C, igual também da letra K. Essa é a letra R. O nome dela é R e o som dela são dois. O R forte e o R fraco. Essa é a letra S. S de sol. S
de sol. Essa é a letra T. T de tatu, televisão. O nome dela é T e o som dela é T, T, T. Essa é a letra U. O nome dela é U de uva e o som dela U, U. Essa é a letra V. O nome dela é V e o som dela é V, V, V. Essa é a letra W. Ela também tem dois sons. Ela pode ser V ou pode ser U. Essa é a letra X. O nome dela é X e o som dela é xícara. Essa é a letra Y. O nome dela é Y e o som dela é I. E por último, a letra Z. O nome dela é Z e o som dela é Z, de zebra. Zum, zum, zum. Muito bem! Gostou de aprender o som das letras? Se você quiser repetir esse vídeo, volta para o início, repita quantas vezes você quiser, até você decorar todos os sons. E eu vou ficando por aqui e eu deixo um beijo bem gostoso para vocês. Tchau, até mais. Não se esqueça de se inscrever no meu canal. Compartilhe com seu amigo. Assista até o final. Tchau, até mais. Beijo.